Saudade de Nazaré da Mata, saudade de Itaquira, minha terra natal. Salve Recife, terra dos crevos, dos maracatus, terra do forró, terra do galo da madrugada. Como dizia o poeta, Tinskidim, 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 Tinskidim. Meu ouvinte força ao Santo Mestre Jesus. Primeiro eu vou pedir força ao Santo Mestre Jesus. Me estenda a vossa mão, senda pra mim uma luz, pra ver se eu conquisto o povo do Pai que de Santa Cruz. Sonhos fulhões do Brasil inteiro, é de arrepiar. Aqui você não precisa de abadá, não precisa pagar pro camarote. Aqui é simplesmente cultura, cultura pernambucana para todo o Brasil. Quem vi, virá. Da Santa Mãe Protetora. Eu bem peço a nossa bênção da Santa Mãe Protetora. Ilumine a minha ideia pra eu colher minha lavoura. E quem sabe assim eu conquiste a comida julgadora. Salve Maracatu, salve os caboclos de lança, salve Pernambuco, salve Recife, salve Nazaré da Mata. Caixara, lembro eu, uma fazenda do sertão. Araripe é população e em Exu ele cresceu. Araripe é população e em Exu ele cresceu. O primeiro acorde seu foi um fole de oito baixo. Por isso é que eu ainda acho que Gonzaga não morreu. Gonzaga, rei do Baião, 1912, centenário, Luiz Lua Gonzaga, Gonzaga, o eterno rei do Baião. Dia 5 de janeiro, batizar o sofoneiro. Falei isso muitas vezes, e quando ele passou dos 13, Lula se apaixonou. Quando ele passou dos 13, Lula se apaixonou.
tomou, como Nazarena ficou alucinado por ela. E quando pediu ao pai dela, o velho lhe recusou.